A última semana chegou. A última semana chegou. Tempo virou. Vem trazendo a esperança, a força do imperador que reina, mantendo a segurança em ti, que treina aquele velho medo de seguir. Somos som, espelhos de nós mesmos, reflexo da fé em tudo que fazemos. Somos som, espelho de nós mesmos, reflexo daquilo que a vida vem nos mostrar. Nós entendemos e vivemos.